Oi, tudo bom? Bom dia. Aqui tá de boa, que eu vou. Caralho, vai ter chato pra caralho.
Oi. Alô, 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 alô. Alô, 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 alô. Vai ter que ir. 1, 2, 3, 4, 5. Alô, alô. Vamos nessa. Oi, oi. Tem que apertar. Oi. Oi. Bom dia, pessoal. Eu sou Juca Kifuri, sou jornalista, sou membro também do Conselho da Comissão Arns, representando a Associação Brasileira de Imprensa. Bom dia, meu nome é Meimei Bastos, eu sou escritora, poeta e professora. Nós estamos aqui para ajudar a Mesa Nacional de Diálogo contra a Violência. E com o esforço de todas as pessoas presentes que irão falar, o plano é que a gente realize um ato forte, mas breve. Abrindo os trabalhos, nós vamos ouvir Luiz Viana, vice-presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, nosso anfitrião, e que vai coordenar com José Carlos Dias, presidente da Comissão D. Paulo Evaristo Arns, de Defesa dos Direitos Humanos, esta primeira mesa de diálogo. Doutor Viana. Bom dia a todos e todas. Uma alegria recebê-los aqui no Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. O nosso presidente Felipe Santa Cruz, por um problema de agenda institucional, não pôde estar presente, me pediu para estar aqui com todos vocês, abrir as portas da nossa casa para todos que queiram conosco discutir a violência e, sobretudo, dialogar contra a violência. Estão aqui na mesa José Carlos Dias, presidente da Comissão D. Paulo Evaristo Arns, de Defesa de Direitos Humanos, D. Joel Portela, secretário-geral da CNBB, Célia Zenaide, do Conselho Federal de Psicologia, Paulo Jerônimo de Souza, presidente da Associação Brasileira de Imprensa, Alfredo Wagner Berno de Almeida, da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, Makota Celinha, coordenadora do Centro Nacional de Africanidade e Resistência Afro-Brasileira, Sargento Elisandro Lotim, do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, e a pastora Romy Becker, do Conselho Nacional de Igrejas Cristãs. Esta é uma iniciativa destas entidades para convidar a todos e todas da sociedade civil para que juntos possamos dialogar contra a violência, através de uma proposta que envolva a cultura da paz e a preservação dos direitos humanos. Do ponto de vista da Ordem dos Advogados do Brasil, não é apenas possível, é necessário para a construção de uma política de segurança pública que haja preservação dos direitos fundamentais de todos os brasileiros. Esta é a palavra inicial e, com isso, quero mais uma vez dizer que são todos muito bem-vindos. Muito obrigada, doutor. Muito obrigada, doutor Luiz Viana. Novo presidente da Comissão Arns de Direitos Humanos, advogado de presos políticos durante a ditadura, ex-ministro da Justiça, José Carlos Dias, explicará os objetivos gerais da proposta apresentada às entidades aqui reunidas para lançar a Mesa Nacional de Diálogo contra a Violência. Doutor Luiz Viana, vice-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, portanto, meu chefe. Seu liderado. Minhas senhoras e meus senhores, as minhas primeiras palavras se dirigem a Vossa Excelência, doutor Luiz Viana, como vice-presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, parceira maior da Comissão de Direitos Humanos, D. Paulo Evaristo Arns, que nos acolhe para que incentivemos o diálogo contra a violência. No instante em que a nossa história está sendo escrita com palavras, gestos e atos sob a supremacia da violência, é mais do que urgente que abramos a Constituição Federal e lermos quais são os direitos humanos individuais e sociais que estão sendo violados de maneira orquestrada, sob a batuta do maestro do ódio que tudo faz para desgovernar.
reunidas as entidades convocadas. A partir deste ato, sinto que a sociedade se estrutura em defesa da democracia, escudeiros que somos dos direitos humanos. A circunstância de nos reunirmos hoje aqui tem um significado marcante, pois revivemos momentos gloriosos e figuras admiráveis que tanto lutaram pelo restabelecimento da liberdade e do direito deste país. Não é mera coincidência que, como presidente da Comissão Arnes, sinta o espírito de nosso padroeiro, o cardeal Arnes, encontrando-se com figuras que deram grandeza à ordem, lembrando de alguns, entre muitos, que fazem parte da galeria dos que marcam a sua história e a de nosso país. Referencio memória de alguns, especialmente Sobral Pinto, Raimundo Fauro, Seabra Fagundes e Márcio Tomás Bastos, entre tantos outros que se alinharam a uma forte corrente de libertário na sociedade civil. É hora, sim, de resistir e recompormos no mesmo palanque a unidade que marcou instantes históricos, como na campanha pelas diretas já. Pessoas de várias tendências políticas encontraram uma linguagem comum na defesa intransigente dos direitos humanos conquistado com tantas lutas de sofrimento. Restabelecer a democracia neste país, com muitos tropeços, mas com coragem, construímos um capítulo importante da nossa história. A destemida figura do cardeal Arnes, através da Comissão Justiça e Paz, que tive a honra de presidir, o reverendo James Wright, coordenando o grupo Tortura Nunca Mais, a Ordem dos Advogados do Brasil, a Associação Brasileira de Imprensa, ao lado de tantas outras entidades, de vozes de mulheres e homens que souberam exercer sua indignação contra as violências perpetradas pela ditadura, constituem as forças responsáveis pela reconquista da democracia. A Comissão de Mortos e Desaparecidos, criada no governo Fernando Henrique Cardoso, mantida nos governos seguintes e que vem sendo agora apunhalhada nos dias de hoje, foi de importância crucial para contar as terríveis histórias das vítimas da ditadura. Este material frutificou na aprovação da lei que criou a Comissão Nacional da Verdade, da qual fiz parte, e foi composta por pessoas de diferentes pensamentos políticos. Lembro-me que na história de nossa posse estavam lá presentes, além da presidente Dilma, todos os ex-presidentes então vivos, Collor, Sarney, Fernando Henrique e Lula. Esta comissão teve o poder multiplicador de tantas outras comissões de verdade pelo Brasil afora. Por 2 anos e meio, foram tomados centenas de depoimentos e feitas inúmeras diligências em quartéis e centros de tortura. O relatório apresentado, acompanhado de recomendações, definiu como política de Estado as torturas, mortes e desaparecimentos dos perseguidos políticos da mesma forma como foi demonstrado em relatório da Agência Central de Inteligência Americana, a CIA. Assim, é indiscutível que torturas e homicídios barbaramente praticados durante este período tiveram os ditadores como corresponsáveis. Os insultos dirigidos pelo presidente Bolsonaro aos integrantes da Comissão Nacional da Verdade, ao contrário de atingir a nossa honra, estimo eu que nos orgulha, pois que ofendido teríamos sido se dele recebêssemos elogios. Vivemos tempos de medo. O radicalismo incendiado de ódio infiltra-se nas redes sociais e nas diárias insanas declarações presidenciais. A sociedade tem a obrigação de se defender e promulgar o império da paz e da justiça.
Faremos agora a leitura da carta de abertura da Comissão Arns. Por uma mesa nacional de diálogo contra a violência. O Brasil tem sofrido, com um crescente horror, o recrudescimento de um dos piores traços da formação nacional, a violência incorporada ao cotidiano, especialmente das camadas de baixa renda. Segundo o Atlas da Violência, de 2017, houve uma taxa de 31,6 mortes violentas por 100 mil habitantes, a maior da história do Brasil. Dos 65 mil assassinados, a maioria absoluta era composta de jovens e negros. As chacinas gratuitas, como a de Suzano em São Paulo, no início desse ano, e aos morticínios planejados, como o de Altamira, no Pará, em julho passado, somam-se às balas endereçadas e perdidas que a cada dia ceifam o futuro e tornam infernal a vida dos indivíduos. Nada menos que 74% dos homicídios são cometidos por armas de fogo, um dos maiores indicadores do mundo. Propostas de facilitar o acesso à arma de fogo tornarão o quadro ainda mais grave. A escalada armamentista coloca em risco toda a população, e em particular a classe policial, que tem por dever estar na linha de frente dos conflitos. Para piorar, recentemente têm proliferado os discursos de ódio, ajudando a conformar subjetividades violentas e intolerantes, e declarações públicas que legitimam a letalidade de órgãos oficiais. Atividades e profissionais, ativistas e profissionais que repudiam tais pontos de vista se encontram em situação de crescente insegurança. Está na hora de dizer basta. As entidades representativas da sociedade brasileira, da sociedade civil brasileira, precisam mobilizar pessoas e instituições para constituir uma agenda propositiva de segurança que respeite os direitos humanos e uma cultura cidadã capaz de refazer os laços de sociabilidade em dissolução. Imbuídos de tal espírito, convidamos de maneira ampla organizações, movimentos e associações de variados credos e ideologias para sentarem-se juntos e discutir o que fazer. Se nos perguntarem agora como iremos nos organizar e como faremos para reduzir os índices que hoje assustam e envergonham a cidadania, responderemos com honestidade que não sabemos. Porém, estamos convencidos que a paz só será alcançada com respeito aos direitos humanos e a promoção da participação democrática. Acreditamos que a mobilização, desde baixo, saberá inventar os caminhos necessários para chegar lá. Por isso, lançamos hoje a iniciativa de uma mesa nacional de diálogo contra a violência. A mesa não tem definições prévias, que serão construídas pelos que a ela aderirem. A única função das entidades que aqui convidam as demais é a de levantar as bandeiras da tolerância profunda, do respeito entranhado ao direito do outro e da busca da união na diversidade. Apostamos que, em torno destes princípios, poderemos contrapor ao monstro da violência a energia viva da sociedade mobilizada. Muito obrigada. Ouviremos agora a voz da CNBB, Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, que é também a voz em nosso país do Papa Francisco, ouvido e respeitado em todo o planeta por sua pregação em defesa da justiça e da não violência. Dom Joel Portela, secretário-geral da CNBB. Bom dia, minhas irmãs, meus irmãos. Bom dia, nosso querido doutor Luiz Viana, vice-presidente do Conselho Federal da Ordem, em nome de quem saúdo a mesa e saúdo também cada irmão, cada irmã, cada entidade que aqui se faz presente no que considero um momento muito significativo
para nós. É mais um daqueles momentos em que, na história do nosso país, como já dito aqui de modo tão brilhante, as instituições da sociedade civil, elas se reúnem para cumprir seu papel indispensável diante da nação, diante dos desafios que se apresentam para nós. Também já dito e lido agora, no texto tão claro, instituições de diferentes perfis, né? Diferentes origens, diferentes histórias, diferentes maneiras de ler a realidade, essas instituições estão todas conscientes de que o interesse da nação, o interesse pelo povo brasileiro, em especial pelos pobres, pelos sofredores, pelos abandonados, pelos esquecidos, esse interesse é maior do que qualquer diferença que possa existir entre nós. Por isso, a CNBB se alegra por poder participar deste esforço junto com tantas entidades, como já o fez em outros momentos da história do país, lembrados agora por nosso amigo aqui que me antecedeu na fala da mesa. Quando ele falava, cada nome batia forte no coração. Cada vida entregue, cada vida doada pelo sonho de um Brasil diferente. E se chegamos hoje onde estamos, com novos desafios e novas situações, porque aqueles que nos antecederam cumpriram, no momento histórico em que estavam, o seu papel, a sua missão. Citou o Papa Francisco, eu fico até muito honrado de o representar. Pouco tempo depois, todos sabemos disso, é recordação, pouco tempo depois de iniciar o seu pontificado, o Papa Francisco vai à ilha de Lampedusa, no Mediterrâneo, vislumbra a África e grita uma expressão que ficou muito forte até hoje, globalização da indiferença. É com essa expressão que eu digo aqui que quem sou eu para dizer alguma coisa além do que o Papa disse, mas nós não podemos ficar indiferentes diante de tanta dor, diante de tanto sofrimento, diante de tantas lágrimas. A indiferença é uma forma aguda e intensa de violência que precisa ser enfrentada. São, de fato, muitas formas. E solidários com todas essas formas, e por isso eu prefiro não citar nenhuma, porque acho que todas elas, acho, tenho certeza, de que todas precisam ser enfrentadas e a violência, como princípio organizador de uma sociedade, precisa ser enfrentada. Eu diria que a CNBB se une a esse esforço, a esse desejo humanitário, eu diria mesmo, de, através do diálogo e da união de forças, enfrentar o desafio. Sabemos que não se apaga combustível, fogo com combustível. E o diálogo é a união dos diferentes. No mundo em que ser diferente é considerado inimigo a ser abatido e destruído, com os diferentes saberem conviver e testemunharem publicamente essa capacidade, não sei se é a melhor palavra, mas eu diria é uma grande vacina, um grande antídoto para a diferença. Por isso, em nome da CNBB, eu digo que está mantido o compromisso histórico pela superação da violência, ou, talvez pudesse dizer, pela construção de tudo aquilo que a experiência especificamente cristã implica: paz, justiça, solidariedade, partilha, reconciliação, tudo mais que a gente possa imaginar. A CNBB tem certeza de que o momento histórico atual é diferente daquele momento que as pessoas citadas pelo nosso primeiro orador enfrentaram e viveram. Mas elas foram, repito, fiéis ao seu momento histórico. Sejamos nós também fiéis ao nosso tempo, unindo-nos e dando uma resposta de união e de diálogo nessa mesa que a todos reúne. Para nós cristãos, pastor Rome, a mesa é muito significativa. Que essa mesa, então, produza tudo aquilo e que haja em cada coração brasileiro, na mesa, na casa, um pouco de paz. Obrigado.
A Federação Nacional de Jornalistas e a Associação Brasileira de Imprensa vão dividir o mesmo tempo entre o jornalista Antônio Paulo, dirigente da FENAGE, e o presidente da ABI, Paulo Jerônimo de Souza. De certa forma, os dois trazem para esta mesa a voz de Prudente de Moraes Neto, de Barbosa Lima Sobrinho, de Cláudio Abramo, de Alberto Diniz, de Vladimir Herzog e tantos outros que sempre escreveram e lutaram em defesa do diálogo democrático e pluralista. Faço favor, primeiro fala a ABI, depois fala a FENAGE. PSG. Bom dia a todas e todos. Eu cumprimentar o doutor Luiz Viana, em nome de todos os membros aqui da mesa, e agradecer o convite da Comissão Arnes de participar aqui desse evento. O combate à violência tem várias vertentes, mas eu vou me aprofundar mais no combate à violência contra jornalista, que é a minha especialidade. A Associação Brasileira de Imprensa existe há 111 anos. Boa parte desse tempo dedicou seus esforços para defender a democracia, o Estado Democrático do Direito e a liberdade de imprensa, além dos direitos humanos. A violência contra jornalistas não vem de agora. Colecionamos em nossa categoria muitos mártires, mortos por defenderem suas ideias ou para estarem unicamente exercendo seu ofício. Os que ganharam notoriedade nacionais foram Vladimir Herzog e Tim Lopes. O primeiro foi torturado e morto dentro dessa dependência do Exército Brasileiro em São Paulo. O segundo foi sequestrado, torturado, calcinado dentro de um complexo de favela do Rio de Janeiro. As estatísticas nessa área continuam escabrosas. O Brasil figura entre as 5 nações do mundo onde os profissionais de comunicação são sistematicamente ameaçados, agredidos e mortos. A média por aqui é de jornalistas mortos, é de 5 por ano. A ABI entende e concorda que vivemos atualmente uma fase de retrocesso democrático, um momento de ódio, de polarizações e de desconstrução de conquistas sociais. Num clima desses, defender a integridade física dos comunicadores pode parecer que estamos pleiteando privilégios. Sabemos muito bem que não somos os únicos trabalhadores nesse país perseguidos por conta de nossa atuação profissional. Mas não podemos esquecer que aqueles que ameaçam, constrangem, agridem e matam jornalistas estão violentando também a democracia. Estão tentando aniquilar o sagrado e democrático direito de informar e ser informado. Democracia sem a liberdade de expressão não existe. A associação que presido, num passado recente, ao lado de instituições como a OAB e CNBB e outras tantas entidades, teve um papel expressivo no movimento pelas diretas já e na destituição do ex-presidente Collor. Depois de muitos anos, estamos de volta para resgatar o protagonismo da ABI. Contem conosco na luta para restabelecer o clima, para restabelecer a luta contra a violência, na luta para restabelecer o clima de paz e segurança e na luta pelos direitos humanos. Obrigado. Na complementação das informações do presidente da ABI, a Federação Nacional de Jornalistas realiza todos os anos um levantamento, um relatório contra a violência, da violência contra os jornalistas brasileiros. E em 2018, essa violência voltou a crescer. 135 casos, atingindo 227 jornalistas. Em comparação a 2017, esse número subiu 36,36%. As agressões físicas foram a violência mais comum. Também em 2018, foram 33 casos que vitimaram 58 profissionais. Mas houve grande crescimento no número de casos de agressões verbais. Aquela violência que não machuca fisicamente, mas a violência que ataca a dignidade do trabalhador jornalista. Em 2018, essas agressões verbais e os impedimentos ao exercício da profissão aumentaram em 100%. Os casos de ameaças, intimidações, cresceram cerca de 87%.
foram registrados 27 ocorrências de agressões verbais, 28 ameaças e intimidações e 19 impedimentos ao exercício profissional. Os tipos de violência: assassinatos, prisões, detenções, atentados, violência contra a organização sindical, censuras, cerceamento à liberdade de expressão por meios judiciais, as agressões verbais e as agressões físicas. E quem são os agressores dos jornalistas? Manifestantes. A questão do ambiente de intolerância tem aumentado e que os profissionais da comunicação são agredidos nas ruas, nas manifestações, porque os manifestantes sempre acham que a imprensa diz o que eles não querem. Nas manifestações de caminhoneiros, policiais militares e civis agridem os profissionais. Temos 13 casos. Juízes e magistrados dão sentença contra o que os jornalistas escrevem ou falam. Seguranças, políticos que não gostam do que o jornalista escreve ou fala, também agride, processa e até espanca. A Federação Nacional de Jornalistas, o Sindicato dos Jornalistas Brasileiros, denunciaram durante todo o ano de 2018 e vem denunciando ao longo desses anos as agressões ocorridas e pressionaram as autoridades competentes para que houvesse apuração e punição dos culpados. Reafirmamos aqui que a denúncia é um importante instrumento de combate à impunidade, que certamente favorece a continuidade da violência. Por isso, a nossa preocupação em denunciar as agressões contra a categoria no Brasil e internacionalmente. Sim, nós, jornalistas brasileiros, nós, trabalhadores, somos manés, somos os paraíbas, somos todos aqueles que precisamos de respeito e dignidade. Muito obrigado. A pastora Romy Becker falará agora em nome do CONIC, Conselho Nacional das Igrejas Cristãs, que reúne evangélicos e católicos no Brasil e representa no nosso país, junto ao Conselho Mundial de Igrejas, sediado em Genebra. Bom dia. Tá ligado? Bom dia a todos e todas. Cumprimentando ao José Carlos Dias e Luiz Viana, quero cumprimentar todas as pessoas que integram essa mesa. Mas eu quero fazer uma saudação e uma reverência muito especial à nossa querida irmã, companheira Macota Celinha. Quero agradecer também pela iniciativa e pelo convite do Conselho Nacional de Igrejas poder integrar essa iniciativa. Iniciei minha fala com o reconhecimento e reverência à Macota Celinha, porque identifico assim uma forma de expressar que em nosso país qualquer ação de superação da violência e da transformação cultural e estrutural exige o reconhecimento da pluralidade religiosa que nos caracteriza como país. Afinal, o cristianismo é uma das muitas tradições religiosas que nos constituem, não é o único. Nosso país é um país de muitos deuses e de muitas deusas. Por isso, a unidade na diversidade é um dos princípios que precisa nos mover. A intolerância religiosa não é algo novo em nossa história. As missões protestantes, quando chegaram aqui, vieram com o objetivo de tornar esta terra uma terra cristã. A prática da violência caracterizou boa parte das ações missionárias. Uma violência que se materializou na negação da identidade dos povos originários e tradicionais, na negação dos ritos e costumes desses povos e na morte das muitas expressões de manifestações do sagrado.
No entanto, ser protestante ou ser evangélico não é sinônimo de violência, de racismo, de misoginia, de exclusivismo religioso. Ser evangélico é, antes de mais nada, ser coerente com a boa nova anunciada por Jesus Cristo, que a gente identifica nas bem-aventuranças. Essa boa nova apresenta um conjunto de práticas que orientam as pessoas que optaram pela fé em Jesus Cristo a estar no mundo. Essas práticas nos desafiam para o exercício do discernimento do que é justo e do que não é justo. Não há nada mais anti-evangélico do que a negação do direito do outro e da outra de viver com dignidade, exercendo livremente a sua fé, seja ela qual for, ou optando por não ter religião alguma. Não há nada mais anti-evangélico do que a misoginia, a LGBTfobia e o racismo. A liberdade cristã é uma consequência da fé. Essa liberdade nos torna livres para amar e praticar a justiça e nos impede a prática do ódio, que é a negação da nossa liberdade conferida a nós pela fé em Jesus Cristo. As práticas cristo-fascistas, conceito desenvolvido pela teóloga alemã Dorothy Zele e atualizado para o contexto brasileiro por alguns teólogos e teólogas evangélicas, não é evangélica. A liberdade cristã não nos autoriza para a prática da violência. Faço memória de toda a contribuição dada pelo protestantismo brasileiro. A principal delas é o movimento ecumênico, cujos pilares são o diálogo, a promoção e a defesa de direitos humanos. O protestantismo brasileiro participou ativamente na luta contra a ditadura. Lembro de todo o apoio financeiro dado pelo Conselho Mundial de Igrejas ao projeto Brasil Tortura Nunca Mais, que envolveu presbiterianos, metodistas, luteranos, anglicanos e também pentecostais. Lembro também da Cartilha de Direitos Humanos, a primeira distribuída no Brasil, lançada em 73 pela Coordenadoria Ecumênica de Serviço, formada por igrejas protestantes, além da Igreja Católica Romana. Logo após o massacre no presídio de Carandiru, em 1992, presidiários sobreviventes empunharam um exemplar desse livreto. Essa publicação, que contribuiu para difundir os direitos humanos no Brasil, faz a relação entre a Declaração Universal dos Direitos Humanos e a Bíblia. A prática dos direitos humanos, portanto, é profundamente evangélica, no sentido da promoção da não-violência, da dignidade humana, da liberdade de expressão e da liberdade religiosa, entre outros. Quero destacar os muitos movimentos evangélicos que têm se formado nos últimos anos, aqui no nosso país, para a superação da cultura do ódio. Eu destaco o Fórum Ecumênico ACT Brasil e as suas várias denúncias nacionais e internacionais do aumento da violência, e quero destacar também o movimento Evangélicas pela Igualdade de Gênero, que tem feito uma ação de diálogo muito importante entre feministas evangélicas e feministas seculares, para destacar que o cristianismo não é antifeminista, porque ser antifeminista significa ser contrário à dignidade das mulheres. Esta semana, o Conselho Nacional de Igrejas Cristãs do Brasil lançou uma carta para o Brasil nos dias atuais. Ali ressaltamos que, por anos, a teologia ecumênica latino-americana proclamou o compromisso e o testemunho público de fé em favor de transformações estruturais no nosso continente, caracterizado por diversos tipos de desigualdades. Essa teologia provocou as igrejas a viverem a sua responsabilidade social e, por isso, sofreu perseguições e foi sistematicamente silenciada. No entanto,
Não se fazem perguntas e nem questionamento às teologias subordinadas à lógica do mercado, que proclamam e vociferam moralismos e exclusivismos religiosos, que aceitam estabelecer relações pouco evangélicas com a política representativa e, ao mesmo tempo, aprisionam a fé em Jesus Cristo em jaulas de ouro, abstendo-se de denunciar os rostos atuais do Cristo crucificado, revelados na terra ferida, na violação da especulação financeira e na ausência de direitos. Enquanto cristãos e cristãs evangélicos, temos o compromisso de não perder a esperança. Não podemos tolerar que nossos cultos sejam articulados para sustentar políticas contrárias à dignidade humana. Deus não suporta a maldade com festa religiosa. Rogamos a Deus por sabedoria, bom senso e capacidade de compaixão e diálogo. Afinal, no Brasil que queremos, todos e todas poderão, com liberdade e respeito às diferenças, trabalhar por uma sociedade mais justa. Vamos esperançar. E coloco aqui, então, o nosso compromisso incondicional a essa iniciativa. Obrigada. Muito bem. Deixando muito claro que a luta contra a violência exige ampla participação pessoal e direta dos próprios agentes da área de segurança pública, vai falar agora o sargento da Polícia Militar de Santa Catarina, Elisandro Lotim de Souza, presidente do Conselho de Administração do Fórum Brasileiro de Segurança Pública e presidente da Associação Brasileira de Praças. Fala também em nome do Instituto Sou da Paz e do Núcleo de Estudos da Violência Neve USP. Fala, sargento Elisandro. Bom dia a todas e todas. Agradecer o convite, parabenizar o Instituto Arnes pelo trabalho, pela ideia de trazer esse tema a debate, que é um tema extremamente importante. O Brasil vive hoje uma situação calamitosa em termos de violência. Eu confesso que eu estou um pouco nervoso, porque é a primeira vez que um praça, um sargento da Polícia Militar, encontra espaço num local tão eclético do ponto de vista da discussão de direitos humanos. Eu venho fazendo um trabalho já há 16, 17 anos na perspectiva de desconstruir esse mito que vige entre nós e, em parte, da comunidade que defende os direitos humanos, de que há um antagonismo entre polícia e direitos humanos, que há um muro. E a gente vem tentando quebrar esse muro já há 17 anos. Vínhamos num processo avançado até 2012, 2013, e, de repente, deu uma guinada complicada, inclusive, mas não desistiremos de estar lutando por trazer essa realidade do policial e do bombeiro militar, o praça especificamente, na perspectiva de construir uma sociedade na lógica de uma segurança pública humana. O Fórum Brasileiro de Segurança Pública, o Instituto Sul da Paz, o NEVE e outros espaços que a gente tem atuado, tem tentado levar esse anseio do policial militar, do bombeiro militar, e até posso dizer aqui, por conhecer também de vários policiais civis e de outras instituições de segurança pública, dizer, nós estamos aqui, precisamos ser ouvido, precisamos ser respeitado, e eu tenho uma frase que eu gravei aqui agora, eu tenho uma frase que eu uso sempre, mas eu disse assim, eu botei aqui de uma outra forma. Todos os sem camisa precisam respeitar os descamisados, seja onde ele estiver. Uhum. Eu acho que isso é muito profundo, porque quem está na ponta, quem está na base, quem está vendo o que está acontecendo com relação ao que está dado, em termos de insegurança pública, em termos de loucura que está colocado na lógica de segurança pública no Estado brasileiro, hoje, nos últimos 40 anos, é o soldado, é o cabo, é o sargento. É o que está morrendo, é o que está matando, é que tem os seus direitos todo dia aviltados. Todos os dias. Todos os dias, por um modelo de segurança pública falido. Não se respeita a jornada de trabalho, se tortura física e psicologicamente, se agride e se desrespeita as mulheres policiais. 40% das mulheres policiais
são vítimas de assédio moral e de assédio sexual dentro das unidades onde trabalham. E é esse povo, é esse pessoal, é esse sem camisa que está lá na ponta tentando prestar segurança pública, sem condições, desrespeitados, aviltados e com uma barreira construída entre ele e a sociedade civil organizada e a luta pelos direitos humanos e a luta por jornada de trabalho, por direitos trabalhistas, enfim, e a luta por humanidade. E eu confesso que quando eu fui incumbido de vir aqui, eu conversei com o Renato Sérgio de Lima, do Fórum, eu falei, olha, é um espaço que eu vou ter que utilizar para colocar essa angústia do praça da Polícia Militar. A gente é desrespeitado todos os dias, a gente é incompreendido todos os dias. Não existe uma sociedade sem polícia, seja ela de que ideologia for, seja ela de que partido for. Não existe, vai ter que sempre ter polícia. Agora, o modelo, ou o tipo de polícia que se quer, é a gente que vai ter que decidir em conjunto com a sociedade. E, infelizmente, no Brasil não é isso que se faz. Infelizmente, no Brasil se usa a polícia para separar a sociedade, para defender o Estado que está colocado, e esse Estado privilegia 10, 12, 15% da população. E a gente fica aqui se digladiando entre nós mutuamente, matando e morrendo. Né, os índices de suicídio de policiais triplicaram nos últimos anos, os índices de afastamento de policiais, esse pessoal está lá na rua, está doente, está trabalhando, e não é reconhecido muito menos pelo Estado, e é, por vezes, ignorado por um processo ideologicamente construído, propositadamente construído para nos afastar. Quando, na verdade, somos todos iguais, estamos todos juntos no mesmo barco. É preciso quebrar esse muro. É preciso demolir esse muro. Policial militar, bombeiro militar, profissional de segurança pública também é gente. Também é ser humano. Lamentavelmente moldado de forma equivocada por um Estado. Que é o Estado que está colocado. Eu ia falar uma palavra, mas vai ficar meio pesada para o local, para o ambiente. A gente é moldado para vê-los como inimigos. E nós temos que destruir. E não podemos ter do outro lado pessoas que também nos vejam como inimigos. Estamos no meio. E precisamos desconstruir isso para o bem de todos. Para o bem da construção de uma sociedade mais justa, mais humana, mais igualitária e mais correta. E que englobe todo esse conjunto de profissionais, de trabalhadores e todos aqueles que são esquecidos pelo Estado brasileiro. O Fórum Brasileiro de Segurança Pública levanta e faz o debate com relação a essa segurança pública que está colocado, um espaço plural de atuação, onde tem profissionais de segurança pública, pesquisadores, estudiosos, sociedade civil, o Instituto Sul da Paz é a mesma coisa, o NEV, enfim, a gente faz todo esse levantamento e procura aproximar esses atores desse processo na medida em que, aproximando, a gente desvela essas realidades que estão colocadas e busca efetivamente construir uma sociedade melhor e uma segurança pública melhor. Do jeito que está, não dá para continuar. Do jeito que está colocado, não dá. E, lamentavelmente, com o discurso que está colocado, que é um discurso que subjetivamente ou até objetivamente incentiva esse antagonismo que está colocado, não tenho dúvida nenhuma de que seremos, e aí o próprio texto do encontro aqui fala disso, seremos as maiores vítimas porque estamos na ponta. Quando se fala em liberar armas, quem vai sofrer de imediato, mesmo não tendo a compreensão clara disso, e não tem a compreensão clara disso, vai ser o soldado, o cabo-sargento. Se hoje morrem 500 policiais por ano no Brasil, numa média, vai passar 3, 4, 5 vezes mais. Se hoje tem um grande número de afastamentos de policiais no Brasil, isso vai triplicar. Se hoje morre 5, 6, 7 mil pessoas na mão da polícia, vai morrer muito mais. É um processo autofágico que nos elimina mutuamente. E isso tem que ser colocado de forma clara, objetiva, e de forma que o policial possa entender isso e que todos aqueles militantes sociais, todos aqueles lutadores por direitos humanos também possam compreender e trazer para essa realidade essa lógica de dizer, olha, somos todos iguais, queremos a mesma coisa e vamos lutar por isso. Agradeço o espaço, agradeço o mesmo espaço, repito, um pouco nervoso porque é a primeira vez que a gente se coloca num espaço como esse para falar dessa realidade que, via de regra, é abafada, mas com esperança de que a gente junto vai conseguir mudar devagar essa realidade. Muito obrigado a todos. Estejamos juntos. Muito obrigada, Sargento Elisandro. Eu também estou nervosa, é a minha primeira vez aqui também. Tamo junto, cara. E agora, nessa mesa de eu diálogo... Eu também estou nervoso. Tá nervoso também? Claro, evidente. Mas nada. Ué, como não, né? Como não? É um período importante. É, claro. Estamos num ato histórico aqui, gente. Isso será lembrado por toda a história. E agora, essa mesa de diálogo ouvirá Macota Celinha,
que veio especialmente de Belo Horizonte para trazer a voz do Centro Nacional de Africanidade e Resistência Afro-Brasileiro, Senarab, entidade ligada à luta das tradições religiosas de matriz africana. Por favor, Makota Celinha. Opa. Bom dia a todas e todos. Bom dia. Gostaria de agradecer a oportunidade de ocupar este espaço com diferentes setores da sociedade civil, aqui convidados pela Comissão Arnes e OAB, para a instalação da Mesa Nacional de Diálogo contra a Violência. Eu sou Makota Celinha Gonçalves, uma mulher negra, candomblessista, mãe de um jovem negro, Rastafari. Sei e sinto na pele, por mim e por meu povo, com todas as entonações possíveis, o efeito perverso da violência e do ódio, hoje, infelizmente, tão comuns em nosso país. Venho aqui hoje para falar da importância dessa iniciativa, principalmente para nós, negras e negros, que somos as maiores vítimas dos crimes de racismo, intolerância religiosa, homofobia, violência policial e feminicídio. Venho de uma tradição religiosa que compreende o outro enquanto sujeito de direitos, completo, complexo e humanizado. Por isso, nos é tão difícil entender por que tanto ódio, tanto preconceito contra o outro, que nos é tão semelhante e diferente apenas por ser único, numa total sinfonia de diversidade. Para nós, negras e negros, que há séculos vivemos uma história de negação de nossa importância política, social e econômica no Brasil, os poderosos de nosso país não honram a ideia de ser o Brasil uma pátria gentil. Sua história é a história da negação dos negros, dos mais pobres, forjar um país de grandes diferenças sociais e econômicas, onde uns cada vez têm mais e outros cada vez têm menos. Um país marcado pela violência e desrespeito à democracia, à liberdade, onde sonhar por um país justo, igualitário e fraterno se torna perigoso. Nosso país é jovem, mas traz em si marcas profundas do desrespeito aos mais simples. Um país que tem a segunda maior população do mundo, negra do mundo, e que ainda não deu conta de nos perceber e nos tratar como iguais em direitos. Um país construído pelo sangue negro, escravizado, onde quem se aproveita dessa construção é uma pequena elite branca, que nega sua história. Um país que tem tudo para ser uma das maiores nações do mundo, mas que ainda mata sua gente pelo simples prazer de eliminar os que pensam diferente. Em nosso país, a cada 23 minutos, um jovem negro é assassinado por arma de fogo. O extermínio em massa da juventude negra é a face mais cruel e perversa do genocídio do povo negro no Brasil. A história nos traz dados suficientes sobre a forma como as negras e os negros foram tratados na América, nas Américas. Fomos coisificados enquanto negros, e as mulheres negras em particular sofreram esse processo de forma mais violenta, não tendo direito ao seu próprio corpo, ao seu amor e à sua família, sendo tratada por longos períodos da história como objeto constante do abuso sexual e social dos senhores de engenho. Essa violência perpetrada contra as mulheres negras é ainda recorrente na atualidade através da violência doméstica, social e econômica. Basta vermos os dados estatísticos onde a mulher negra figura como uma das maiores vítimas do feminicídio. E, enquanto isso, ouvimos de autoridades de nosso país que a violência contra a mulher é resultante do poder que hoje as mesmas exercem na sociedade e que isso amedronta e intimida os homens, tirando assim
a realidade do que representa a violência sexual e social praticada historicamente contra as mulheres e em maior escala contra as mulheres negras. O que demonstra que a opressão, a desigualdade e a discriminação contra a mulher negra, que para muitos é considerada como história do passado, que muitos fingem esquecer, está cada vez mais presente e vivo no imaginário social e adquire novos contornos e funções em uma sociedade que se diz democrática e plural, mas que em seu interior mantém intactas as relações de gênero segundo a cor e as raças instituídas no período da escravidão. Viemos ao longo de décadas buscando a construção de um mundo melhor, sempre atuando na defesa intransigente de nossos direitos. Vimos muita gente linda desabrotar na consciência negra. Gente que hoje colore o nosso país com as alegres cores da diversidade. Vimos o renascer da democracia após anos de opressão e ditadura. Sabemos por que o medo é real. Sabemos o quanto dói não poder andar livremente, não poder rezar e até mesmo dançar. Assim como muitos de nós, não vivi os anos de chumbo em sua totalidade, não fui torturada e não preciso ter vivido essa dor para poder falar que não a merecemos de novo. Tenho medo pelo meu filho, pelas filhas e filhos dos meus amigos e também dos que não são meus amigos. Tenho medo pelo senhor, pela senhora, pela jovem. Tenho medo do passado cruel que teima em querer voltar. Tenho medo pelo que sei, pelo que vivi e também pelo que milhões de brasileiros tiveram que viver. Mas esse medo pode e deve ser vencido pela esperança da inversão. Quero trocar o ódio, o desprezo, o racismo, a homofobia e o machismo que vejo nos olhos dos que nem sabem qual o real motivo de tê-los, pelo amor e pela razão, pela serenidade de compreender a diversidade, de entender que a outra e o outro só é a outra e o outro porque não sou eu. Mas que somos todas e todos iguais em direitos e deveres. Quero falar com todos os brasileiros e brasileiras, independente da fé que professam ou não professam. Cidadãs e cidadãos de bem, eu não sou cristã, mas isso não me faz melhor ou pior do que ninguém. Mas me faz diferente em meu direito de ser. Vivemos em nosso país hoje uma cultura de ódio, de violência que só nos faz mal, pois fere mortalmente nossa convivência social. Estamos assistindo a cada dia que passa o crescimento da banalização da vida do outro, não mais nos importando com coisas simples e banais, como sentimento, amizade e respeito. Posso afirmar para vocês sobre a dor que é para nós, das tradições de matriz africana, que nunca saímos de nossas casas para quebrar nenhum outro templo, ou mesmo para catequizar quem quer que seja, sobre a dor que é para nós vermos nossas casas depredadas. Por isso, posso afirmar para vocês que para nós, que a prática de catequizar não existe, porque para nós, a doação, a generosidade, ela não condiz com a catequização ou com a depredação do sagrado do outro. Para nós vermos os nossos templos depredados, nossos sagrados quebrados, vilipendiados, é uma dor excruciante, sem paralelos. É como se arrancassem de nós um pedaço e nos deixassem aleijados de nossa subjetividade. Sobreviver a isso tudo tem sido muito difícil e dolorido, mas sobreviver é necessário, até porque nossa fé é maior que a empáfia e a prepotência dos que se acham melhores. Infelizmente, as pessoas têm usado o nome de Deus e de Jesus para oprimir, matar, depredar,
E isso, a meu ver, vem de encontro a uma não profissão de fé. Até porque esses atos são feitos em nome de quem deveriam ser feitos atos de amor, de respeito e solidariedade. Afinal, a pessoa que deu o nome a essa importante corrente de civilização, o cristianismo, foi Jesus Cristo. Uma pessoa, um homem, que merece de todas e todos nós nossos mais profundos respeitos. Pelo pouco que estudei dele, de sua história, ele veio para salvar os doentes, não os sãos, os impuros, não os puros. Viveu entre os que hoje chamariam de escória, mas viveu intensamente. Tão intensamente que até se doou. Disse para dar a César o que era de César, a Deus o que era de Deus. E morreu em nome do amor. Portanto, eu, Macota Celinha, não consigo compreender por que, em nome desse homem, 2019 anos após o seu nascimento, existam pessoas que, em nome do que acreditam ter recebido dele como exemplo e ensinamento, caminham pelo caminho do ódio, pregam a morte através do armamento civil, defendem a família, mas aceitam a homofobia e pregam a morte dos gays. Nesta hora, minha gente, não tem como ficar em cima do muro. É sujar as mãos no sangue dos nossos irmãos ou acreditar que a democracia ainda é a melhor solução. Não cabe nesses momentos a dúvida, o titubear diante de impasse. A democracia tem lado, sim. E nós sabemos disso. Inocente ou não, o Brasil pode fazer parte de uma história. A mesma história que assistimos na ascensão da Alemanha nazista. Um desejo muito grande de mudança e uma sociedade doente e cansada, que jogou suas fichas no novo, acreditou na mudança e na transformação que Hitler traria. E deu no que deu. A Segunda Guerra Mundial e a morte de milhões de pessoas que traziam consigo apenas a marca de ser diferente do sonho prepotente de uma raça ariana. Fácil não é. Aliás, a vida não é fácil, o que não significa que não vale a pena ser vivida. A vida é bela e merece ser vivida em plenitude. Por isso, escolher hoje o que queremos nesse momento é a chave para um novo futuro. Um futuro de inclusão, de participação, de democracia. Ou um futuro sem esperanças para os mais pobres, os negros, as mulheres, as indígenas, quilombolas e as comunidades LGBTQI. É só colocar os pingos no is, prestar bem atenção nos detalhes que às vezes não queremos ver. E principalmente acreditar que a mudança para valer começa, inclusive em nós, em nossos desejos e em nossas posturas. De nada adianta falar o que não vivemos, o que não praticamos. Se tem uma fé, que ela seja viva, que ela tem que ser uma fé, seja ela qual for, viva e plena. Por isso estamos aqui, construindo na diversidade. Nós acreditamos que sozinho se anda mais rápido, mas juntos nós podemos ir mais longe. Muito obrigada. E vai, Corinthians! E os cientistas do Brasil? Como podem e querem contribuir nesse grande mutirão nacional de enfrentamento da violência? Ouviremos agora o representante da SBPC, a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, professor Alfredo Wagner Berno de Almeida, antropólogo das Universidades do Maranhão e do Amazonas, especialista em questões da Amazônia e dos territórios indígenas e também quilombolas. Professor Alfredo Wagner, por favor. Bom dia. Eu cumprimento a todos da mesa e cumprimento, assim,
aos participantes desse evento. E gostaria de dizer que a SPPC tem 71 anos, a mesma idade da Declaração dos Direitos do Homem da ONU, e que essa coincidência de datas, né, e de idade, ela revela um percurso de lutas bastante intensa, né? Um percurso de lutas bastante intensas. Eu acho que esse dado faz com que, através das palavras do presidente Ildeu Moreira, nós estejamos aqui, né, externando a nossa ampla e restrita adesão à iniciativa da mesa de diálogo. Para nós é fundamental porque reflete historicamente uma defesa que temos de todos os direitos humanos no momento em que a vida universitária tem sido cerceada, no momento em que há um contingenciamento e cortes do financiamento das pesquisas científicas e no momento que, nas palavras do Dr. Luiz Davidovich, que é o presidente da Academia Brasileira de Ciências, nós estamos iniciando o registro de um êxodo de cientistas brasileiros para os países centrais, para os países da Europa. Não é uma ampla matéria divulgada durante essa semana, nas palavras do Luiz Davidovich, que demonstram e registram essa preocupação e essa... eu digo que é um êxodo, eu não creio que seja uma fuga. Eu acho que ninguém está fugindo. Só tem uma realidade que é asfixiante para a universidade, que é, por demais, com reitores ameaçados, com professores com seus direitos cerceados, com estudantes sendo levados a um combate intenso, né? Não nas salas de aula, mas com forças policiais colocadas nas portas das universidades. Então, essa violência burocrática, administrativa, inédita, que cerceou os recursos, né, da maior agência de fomento à pesquisa brasileira, do Conselho Nacional de Pesquisas, cujos recursos expiram agora em setembro, nos trazem uma preocupação bastante intensa. Então, eu represento o Grupo de Trabalho sobre Direitos Humanos da Sociedade Brasileira do Progresso da Ciência. E nós vimos manifestar nossa adesão a essa iniciativa, explicitando, em primeiro lugar, a preocupação com os graves efeitos dos cortes de financiamentos às pesquisas. O cerceamento ao conhecimento científico, ele se manifesta através dessas medidas administrativas, burocráticas, né? E isso afeta diretamente não só a produção do conhecimento científico, mas, sobretudo, as situações também que são objeto das nossas pesquisas. E nesse pormenor, eu gostaria de sublinhar as violências contra as lideranças indígenas. Esse ano, esses sete meses e duas semanas de 2019, nós temos assistido a assassinatos de lideranças indígenas. Apenas em Manaus, só para nós termos ideia, até esse momento, na cidade do estado do Amazonas, 5 lideranças indígenas assassinadas no decorrer de 8 meses. Nós temos o cerceamento de todas as comunidades quilombolas nos seus direitos à titulação definitiva. Nós temos também, para isso ficar bastante bem registrado, nós temos também violência contra as mulheres quebradeiras de coco babaçu numa escala jamais imaginada. São 400 mil mulheres que praticam a quebra e a coleta do coco, mas que exportam também a sua produção. Quer dizer, essa ideia de que o Norte, a Amazônia, é improdutivo e que vive às expensas do Sul, eu acho também que tem que ser repensado. Eu acho que é a oportunidade de nós repensarmos a Amazônia aqui e repensarmos também essas populações tradicionais, essas populações e comunidades tradicionais que também representam a sua situação e também representam a riqueza e a diversidade ecológica e ambiental desse país. Nesse sentido, né, não só os assassinatos de indígenas e também de quilombolas, mas, sobretudo, e esse ponto é um ponto central, as ameaças aos deslocamentos compulsórios de extensas comunidades. Nós estamos vivendo isso em ampla escala e uma ameaça que atinge várias situações, não é? Situações bastante conhecidas e que nós acreditamos que devam ser objeto também de uma denúncia muito forte, muito pronunciada,
porque se liga diretamente ao cerceamento da atividade de pesquisa, se liga ao cerceamento da produção de uma verdade, conforme o doutor José Carlos Dias manifestou aqui no início, de um elemento de verdade sobre o que sucede exatamente com esse país. Então, a Sociedade Brasileira Progresso da Ciência, ela vem também registrar, né, a sua extrema solidariedade no caso do INPE, né? Inclusive a SPPC solta uma nota mostrando que os critérios são critérios científicos, são metodologicamente corretos, indicam o desmatamento da Amazônia em proporções inaceitáveis e pedem que nos mobilizemos nessa defesa, porque também os direitos humanos implicam na sobrevivência dessas populações que vivem da floresta. Eu acho que esse dado é um dado central para que nós possamos refletir bastante sobre isso. Quer dizer, o desmatamento de extensas áreas em escalas não comparadas na última década, ela afeta diretamente a reprodução física e social de povos e comunidades tradicionais. Os indígenas quilombolas ganham um papel de destaque e, nesse sentido, nós não podemos deixar de mencionar, né, a gravidade dessa expressão. Também se soma na SPPC, a SPPC hoje representa mais de 130 associações científicas brasileiras. Isso tem que ser sublinhado. E uma das associações que se manifesta também solidariedade a esse ato é a Associação Brasileira de Antropologia. Através do seu grupo de quilombos, se manifesta solidária com essa iniciativa e vem a somar os esforços que hoje estamos aqui tentando retomar numa mobilização democrática por um país mais justo e pela observância dos dispositivos constitucionais, no caso o artigo 231, que assegura que nenhuma população, nenhuma comunidade pode ser deslocada compulsoriamente se assim ela não se manifestar. O que toda a comunidade e todo o povo tem direito à consulta livre, prévia e informada, e que esse dado é essencial para o cumprimento dos dispositivos de direito da sociedade brasileira. É nesse sentido que eu queria falar e agradeço a todos pela sua oportunidade e afirmo a importância da SBPC face a esse evento, quer dizer, a SBPC somando esse conjunto de entidades científicas, de associações científicas, ela traz um registro, traz uma produção científica expressiva do ponto de vista das universidades, que estão tendo a sua função negada hoje pelo Estado, como se as universidades brasileiras não produzissem ciência, como se fosse um lugar de querela, como se fosse o lugar do Twitter, como se fosse o lugar da balela. Ao contrário, as universidades brasileiras hoje têm uma posição bem pronunciada no ranking das universidades internacionalmente consideradas e não vivem de rede social. Eu acho que essa diferença e é criticada via rede social. Então, quer dizer, essas críticas são totalmente desautorizadas e elas fazem parte dessa campanha de violência e de ódio contra o conhecimento científico e contra o conhecimento livre e informado. Era isso, muito obrigado. Muito obrigada, professor Alfredo Wagner. E agora, na participação de Célia Zenaide, dirigente e representante do Conselho Federal de Psicologia, já escutamos também, podemos ouvir, a voz de Nise da Silveira, de Hélio Pellegrino, de Madre Teresa, de Madre Cristina Sodré Dória e de tantos profissionais que fizeram do seu trabalho uma atividade permanente contra o ódio e a violência. Por favor. Bom dia a todas e todos. Meu nome é Célia Zenaide, estou aqui representando o Conselho Federal de Psicologia, o nosso CFP. Falo também em nome do Sistema Conselhos de Psicologia, que hoje é formado por 23 conselhos regionais de psicologia em todo o Brasil. Represento o CFP, mas na condição de mulher preta, periférica, trabalhadora da política pública da assistência social, o SUAS, penso que de alguma forma posso aqui emprestar a minha voz para um conjunto de populações excluídas e em situação de grave vulnerabilidade. Falo isso e quero ir direto ao ponto, afirmando que não é possível falar em violência no Brasil e não é possível insurgir-se contra a violência no Brasil sem atentarmos para o fato de que há populações que são alvos sistemáticos de violência. Violência estrutural, como a perpetrada
por agentes do Estado no extermínio de jovens negros e, nas prisões sob o pretexto de guerra às drogas. São alvos de violência sistemática a população LGBTQI+, mulheres, índios, enfim. Poderíamos aqui ir enfileirando exemplos, mas o importante é denunciar um método, uma forma de estruturação de uma sociedade que distribui mal a renda e direitos, que invisibiliza uns, segrega outros e demoniza alguns. Falo de uma sociedade que naturalizou e banalizou a violência como forma de estruturar as relações. Isso mesmo. Vivemos no momento onde a violência está autorizada como método político de disputa e interesses e como método de estruturar relações sociais. Numa sociedade profundamente desigual e escandalosamente hierarquizada, não se estabelece relações de cooperações ou a paciente construção de consensos, método próprio da democracia. Mas criam-se relações de mando. O que me faz lembrar de um ridículo ditado popular que sintomaticamente é repetido à direita e à esquerda, de que manda quem pode e obedece quem tem juízo. Desde a vida concreta, marcada pelo cotidiano duro, num mundo que nos chama à sobrevivência, mergulhada numa cultura que dissemina contravalores contra a intolerância e preconceitos de toda a ordem. Hoje, embalados pelo discurso de ódio, quase que onipresente nas ruas e principalmente nas chamadas redes sociais, vai se conformando subjetividades violentas como sua contraface, subjetividades amedrontadas, num ciclo de violência gerando medo e medo tendo a violência como resposta possível. Como nos diz Chico Buarque na canção Caravanas, o medo gera raiva, que se manifesta em covardia. Por sua vez, a psicologia tem apostado na fala, no diálogo e na produção de sentidos. Reconhecemos o potencial das pessoas que se organizam em movimentos, das que são capazes de gestos de solidariedade e de amor, mesmo quando tudo parece convidar ao isolamento. Por isso, saudamos a criação da Mesa Nacional de Diálogos contra a Violência. Nos vislumbramos esse movimento adotando um método que usamos muito e que são as rodas de conversa. Apostamos na polissemia da diversidade, na ampliação da autonomia dos sujeitos e dos grupos. É fundamental que as vítimas da violência sejam convidadas para dialogar, que possam construir conversas potentes, carregadas de inconformismo e que apostemos não na resiliência, mas na vontade de transformação. Por outro lado, é fundamental dizer não. Precisamos interditar a violência como método de estruturação da sociedade e dizer que basta de discurso de ódio, como legitimador e naturalizador da violência. Sigamos em frente para construir novos possíveis futuros. E termino com um trecho do poema de João Cabral, Morte e Vida Severina. Não há melhor resposta que o espetáculo da vida. Vê-la desfiar seu fio, que também se chama vida. Ver a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica. Vê-la brotar como um pouco em nova vida explodida, mesmo quando é assim a pequena explosão como a ocorrida. Não há, nossa, como a de pouco franzina, mesmo quando a explosão é uma vida severina. Obrigada.
E para encerrar com chave de ouro este painel de diálogo, vai falar em nome do Conselho Nacional dos Direitos Humanos, organismo de Estado que reúne representantes da sociedade civil e dos poderes públicos, sucessor do Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, a Procuradora Federal dos Direitos do Cidadão, Débora Duprá, reconhecida defensora dos direitos humanos em sua respeitada carreira no Ministério Público. Doutora Débora Duprá, por favor. Muito obrigada pela apresentação carinhosa. Bom dia a todas e todos. Eu gostaria de iniciar com uma reflexão que eu vou tomar de empréstimo de uma autora decolonial chamada Mabel Moranha, que explica um pouco, talvez, o que estejamos vivendo. Ela faz uma análise dessa chegada da ultradireita ao poder no mundo, né? Mas também, especificamente, em relação à América. E ela parte do princípio de que, para chegar a isso, primeiro é preciso criar um caldo político, um caldo estatal, de escassez de renda e de direitos. Isso aconteceu no mundo após a crise de 2008, com as políticas de austeridade, e que geram essa precariedade de direitos. Em todo o mundo, o desenho foi o mesmo. A redução do investimento público, as reformas trabalhista e da Previdência. E, enfim, essa ultradireita, ela consegue mobilizar um sentimento das pessoas que ficam privadas de direitos e bens, que é um sentimento natural de buscar culpados. E nessa busca de culpados, essa ultradireita vai mobilizar esse sentimento de que perderam direitos porque outros setores ganharam direitos. E os que ganharam direitos vão ser responsáveis pela crise que assola os Estados nacionais. Quem ganhou direito? Ora, quem ganhou direito foi quem historicamente não teve direito. Mulheres, população LGBTI, população negra, população indígena, trabalhadores rurais sem terra. E isso é muito claro no que aconteceu no Brasil durante o processo eleitoral, como houve um processo eleitoral extremamente violento, dirigido a segmentos historicamente discriminados e que, por um período breve na história desse país, foram sujeitos de direito. O que ocorreu demais, isso em si já seria bastante preocupante, nós consentirmos com um processo eleitoral, todo ele baseado num discurso de ódio. Mas o que mais impressiona é a observação feita pela minha companheira que me precedeu nessa fala, é da violência como modo de gestão da coisa pública, né? Ela virou uma ferramenta de governança. E eu acho que nós temos que ficar atentos aos fatos, né? Lembrando que há uma violência que não se dá apenas, que se dá no plano do discurso e no plano do avanço sobre os corpos. Temos que lembrar que o atual presidente, mesmo antes das eleições, ele faz uma exaltação da tortura. Isso em si já deveria nos chamar a atenção para o fato de que é possível a democracia conviver com esse tipo de discurso? A democracia que nós temos do tipo, a democracia que funciona no Brasil, que é pensada na Constituição, ela pode conviver com esse tipo de discurso? Mas do discurso se passa imediatamente à prática. Nós tivemos um esvaziamento completo do Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura e, atualmente, os peritos do Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura são regidos por um regime que não existe quase que em lugar nenhum do mundo, do trabalho voluntário. Nós temos que nos perguntar em que medida é possível alguém enfrentar a tortura com método, com metodologia e com eficácia, com trabalho voluntário, né? Então, isso
quando o Brasil é o país da terceira população carcerária do mundo e nós acabamos de viver o segundo massacre no sistema prisional em número de mortos, só superado por Carandiru. No campo, o discurso de armar o latifúndio para a defesa contra indígenas, quilombolas, trabalhadores rurais sem terra. Mas antes disso, antes do discurso, algumas medidas para ainda aumentar a violência no campo, elas foram adotadas pelo governo. Lembrando que a primeira delas foi a proposta de uma emenda constitucional retirando a função social da propriedade. Pasmem que nós vivemos nesse momento. E instalando mesas de conciliação para parar processos de desapropriação por reforma agrária, onde já havia, inclusive, emissão de TDA, prometendo ao proprietário o retorno de sua propriedade, desde que ele devolvesse as TDAs recebidas. Como disse o professor Alfredo Wagner, a CPT, que faz o acompanhamento da violência no campo, ela não tem precedentes na sua série histórica do número de mortes no campo acontecidos até agosto de 2019. O discurso também recorrente contra movimentos sociais, e os movimentos sociais são o motor de qualquer sociedade democrática, está seguido agora por processos. Eu não sei se já foi aprovada a urgência, mas de ampliação do crime de terrorismo, mais uma vez, para alcançar movimentos sociais. Enfim, a imprensa sistematicamente atacada, agora, além de tentativas de interdição, agora na publicação desse material do Intercept, nós temos algumas práticas que direcionam a propaganda estatal para determinadas emissoras e, enfim, outras práticas de desfinanciamento da imprensa. Lembrando que prestigiar algumas emissoras simplesmente porque são... adota uma posição do governo, está absolutamente na contramão de qualquer princípio republicano. O discurso dos bandidos, os bandidos que têm que ser mortos, legítima defesa dos policiais, atirar na cabecinha, vem seguido também de propostas de encarceramento absurdas. Nós temos aí projetos que aumentam penas, como se nós já não tivéssemos uma população carcerária absolutamente enorme. Agora, lembrando que o encarceramento de criminosos, ele é uma ponta de uma política de encarceramento muito maior, porque é um encarceramento que eu digo que é a supressão das pessoas do espaço público. E aí nós temos políticas já anunciadas em relação à higienização da cidade, em relação à população de rua. Nós já temos uma política de confinamento das pessoas anunciada, né? São todas propostas, de pessoas com deficiência. A saúde mental, a grande política de desinstitucionalização, ela volta por meio do encarceramento também, dependentes de álcool e outras drogas. A educação, nós tínhamos um processo de perseguição de professores em sala de aula, que foi... Enfim, ainda continua muito violento, professoras e professores em sala de aula, mas agora a gente volta a ter, além disso, os projetos de lei que autorizam o aluno a filmar professor em sala de aula, e ainda a questão, como também foi falada, do controle das universidades, mediante orçamento, mas também retirando toda a possibilidade de autonomia, o que significou, no momento recente, decretos que tiram dos reitores a possibilidade de designar pró-reitores e todo, enfim, o corpo dirigente da universidade, além de ter suprimido das universidades mais de 8 mil funções gratificadas, sem qualquer consulta, sem qualquer acerto. Eu queria terminar só fazendo uma observação e uma conclusão. A primeira é perguntar, nós estamos num ambiente constitucional? Obviamente não estamos, né? Nós temos uma Constituição que faz uma aposta
por uma sociedade absolutamente diferente, tentando fazer os lutos do passado, né, os lutos da conquista, da escravidão, dessa diferença absurda de classes, da desigualdade absurda nesse país, uma Constituição que aposta num projeto coletivo, na solidariedade, que faz avançar as lutas por mais igualdade e por menos discriminação, uma Constituição que se organiza a partir da ideia de direitos, ela não pode conviver com ausência de direitos. Eu acredito que nós temos, sim, que lutar pela Constituição de 88, porque foi um pacto surpreendente de uma sociedade que conviveu por quase 500 anos com essa desigualdade absurda. Estávamos no início da construção desse projeto, ele está sendo abruptamente interrompido, de forma violenta, como foi dito aqui, mas eu acho que temos um alento, porque a violência ela está de tal forma disseminada que nós temos um ambiente absolutamente propício para as alianças. Eu acredito que é hora de todas e todos nos unirmos e termos em conta que cada um de nós e o coletivo, de uma maneira geral, está seriamente ameaçado na sua integridade física, na sua capacidade de ser sujeito autônomo e na sua capacidade de vida coletiva. Esse eu acredito é o desafio dessa aliança que ora se instala, e eu quero colocar tanto a Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão quanto o Conselho Nacional de Direitos
Cidadania. Instituto Brasileiro de Direito da Família. Centro Popular de Formação da Juventude. Movimento Nacional de Direitos Humanos. Comissão da Memória e da Verdade, OABDF. Instituto de Defesa do Direito de Defesa. Muito bem. Eu penso que vamos sair desta nossa primeira mesa de diálogo com mais disposição e com novas esperanças. A questão está em colocar quais são os próximos passos. Como é que nós vamos seguir adiante? Como é que nós vamos avançar? A proposta é de que as entidades aqui reunidas, em seus diferentes estados e municípios, cuidem de organizar de forma descentralizada mesas como esta, na Semana da Pátria. Está previsto já tradicional Grito dos Excluídos. Muitas outras iniciativas de mobilização devem ser lançadas. O compromisso de todos aqui é o de levar adiante o diálogo amplo e pluralista contra a violência em todas as suas formas, com ênfase especial para o horror que representa a banalização das mortes por homicídios, chacinas e também os ataques criminosos contra agentes do Estado. Dar um basta ao discurso de ódio e de licença para matar. Todos que ainda não assinaram devem deixar seus dados registrados para novas convocações. Mas ninguém deve esperar para lançar novas iniciativas. A proposta é capilarizar, é espalhar, é ampliar e fortalecer. Com a mais plena autonomia e diversidade de iniciativas e campanhas. Minha companheira aqui no cerimonial, Meimei Bastos, que representa também a energia da mulher e da juventude, vai encerrar essa mesa utilizando uma das armas mais poderosas que existe. A poderosa arma da sua poesia no combate à violência e ao ódio. Estou bem nervosa, mas tem um motivo especial. Eu estou muito feliz de estar aqui. Antes de recitar o meu poema, eu quero agradecer a presença de todos e todas que estão aqui. Quero saudar a mesa, dizer que esse dia é um dia muito importante. Ontem eu completei 28 anos. Parabéns. E obrigada. E esse corpo de 28 anos, negro, latino-americano, periférico, que tem uma jornada de luta e resistência, coloca, mais uma vez, toda a energia e disposição que vem dele para a luta pelos nossos direitos, para que a gente siga resistindo. Quero agradecer imensamente, Juca. Tá dividindo esse espaço com você é uma honra. Eu que te agradeço. Te dou um abraço de solidariedade. Dê um abraço. E é isso, eu quero finalizar lembrando e declarando que esse poema é um poema em memória e reverência a todo o povo brasileiro, aos povos originários, aos povos negros, à população LGBTQI, a todos nós, lutadores e lutadoras, que estamos agora diante de um período triste, mas que não é o primeiro que passaremos, e não foi. E quero dizer para vocês que é um poema para todos nós, lembrar as pessoas que foram torturadas, aos exilados, a todos que, de alguma forma, doaram as suas vidas para que hoje nós estivéssemos aqui. Em especial os presos políticos do Brasil, e isso é uma declaração individual, preciso lembrar da luta de Preta Ferreira. Eu, enquanto periférica de quebrada, não deixaria de passar aqui em branco
a memória e pedir a liberdade do DJ Renan da Penha, que está perseguido, preso hoje. Não posso esquecer a memória de Marielle. Não deixaria, não poderia passar aqui sem falar esses nomes. São muitos, gente. São muitas pessoas. Eu posso ser infeliz de não falar todos os nomes, mas esses eu acho que são muito importantes. Ainda mais esse, que é o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Na minha declaração individual nessa mesa, eu gostaria de dizer que, presidente, o senhor não está sozinho. Muito obrigada. Então, vamos recitar? Juntos, vamos. Esse poema, vamos? Ai, eu estou tão acostumada com saraus e slams que eu já queria descer e ir para cá, mas eu vou tentar me colocar aqui. Faça como você quiser. Não do fala assim, Juca, que eu vou tomar de conta. Toma conta. Então, vamos lá. Preciso usar o microfone para a imprensa, assim, é importante, né? Então tá, eu vou segurar ele e vou sair. Brincadeira, eu não vou, não. Utopia. Vivemos tempos escaldantes, daqueles de deserto. Não temos nenhuma miragem, temos areia nos olhos e quase nenhuma esperança. Em tempos como este, é ainda mais importante lutar, não contra o que nos arde, mas contra aquilo que momentaneamente nos cega. É preciso lutar ao lado e pelas muitas minorias que dia a dia enfrentam a escassez imposta. É preciso lutar. Na labuta diária há muito, muito, muito mais do que se vê. Há coisas que não foram escritas nem lidas, mas são verbos. É preciso lutar para não se deixar abater, para não deixar o ódio vencer, para que um horizonte de paz esteja cada vez mais próximo para os nossos, pelos que ainda vão nascer. Muito obrigada. Muito obrigado a todos. Vamos em frente. Vamos juntos, gente. Muito obrigada. Tá boa? Tudo bem? Vamos aí. Na luta. Mais perdendo do que ganhando. Mas... Mas não sei, Débora, eu estou com a sensação de ser um esforço que começa a ter um... É a marcha das margaridas, que foi muito bacana, né? Eu passei, eu acho que começa a ter uma reação.